Pode ir? Tem a outra? Tá todo mundo. Olha seu irmão, feijão. Que mura. Não, vai aqui, João. Ei, ei. Que mura. Mas que vai ser demais.
Quadro de campo lá, pela ali. É daquele campo. Thank you.
Do Real era bonitinho, né?
Zidane, caralho. Tá malhado. Bora, João. O feijão bom do caralho. Come on.